Essa cachaça do carvalho. Ai, que nojo. Tava indo, nós tava quase lá, mas resolvemos e voltemos pra cá. Agora nós vai ficar freguês, ai, nós aqui, traves aqui. Primeiramente, bom dia, boa tarde, boa noite pra você que está aí, mais ainda pra você que não está nem aí e me siga no Telegram, lá você encontra sempre o link de uma plataforma em que eu falo sem censura. O meu Telegram, o link tá aqui embaixo, é. Eu tenho uma plataforma em que eu falo muito mais e tudo sem censura, porque eu gravo esse vídeo do YouTube assim, mais assim, pra ser desmonetizado. Porque a nossa comunidade, ele disse um boa noite de modo que ofendeu a nossa comunidade. Vamos desmonetizar. Entendeu, companheirada? Raciocina desse jeito. Não por muito tempo, porque não há mal que dure eternamente. Mas enquanto o YouTube não censura, a gente continua também com uma plataforma alternativa, que eu não pretendo deixá-la, porque é sempre bom a gente ter duas saídas, não é mesmo? Me siga lá, me siga no meu Telegram, que tem uma plataforma que tem, em que eu falo tudo sem censura nenhuma. A única coisa que eu sei é que os Estados Unidos, eles estão de beicinho. Beicinho com o Brasil pelo sucesso do encontro entre Putin e Bolsonaro e, claro, dos acertos entre militares, de fertilizantes, de comercialmente tudo. Aí emitiram uma nota que o nosso Itamaraty prontamente respondeu, falando assim: ai, que bonitinho eles falaram, disseram que o Brasil está do outro lado de onde está a maioria da comunidade global. Olha, às vezes a maioria é burra, viu? Às vezes a maioria erra, às vezes a maioria engana pessoas. Fica em casa, entendeu? Então toma cuidado com essa história de maioria, porque sobre isso Nelson Rodrigues já dizia: toda unanimidade é burra. Então tome muito cuidado com isso. Parabéns ao Brasil por ter rebatido isso. Somos um país soberano, a Amazônia é nossa, um monte de coisa também é nossa e nós tomamos as nossas decisões. Por isso nós somos fortes e temos que ficar ainda mais fortes, principalmente militarmente. Tá certo? Principalmente. Uma pergunta singela está mexendo o mercado. Uma perguntinha boba, tola, singela. Você acha ou não que a concessão da Globo deve ser renovada? Ai! Antigamente as pessoas nem sabiam que a Globo tinha concessão, porque ela era dona do Brasil, ela mandava e desmandava. Simplesmente, era o quintal dela, era o meu querido Rio de Janeiro que vai se livrar dela. Você acha ou não que a concessão da Globo deve ser renovada? Pra quê? Talvez pra quando tiver uma tragédia como em Petrópolis, apareceu o cara comprida do Tralho, não me lembro. Aquela cara com a Natuza, também ninguém tem culpa de se chamar Natuza, né? Pra falar assim: cadê o governador? O governador do Rio não estava desaparecido como vocês queriam sugerir. Ele estava lá trabalhando junto com quem estava sofrendo. Essa que é a realidade. E que vocês mais uma vez tentaram mentir. E baseado nisso, vocês acham ou não que a concessão da Globo deve ser renovada? É uma pergunta boa. É uma pergunta pra gente pensar. E eu já tenho a minha resposta pra isso. Eu só sei que nesta quinta-feira, depois de amanhã, o Mito e Tarcísio estarão em São José do Rio Preto, inaugurando um pedaço de uma rodovia. Se bobear, até eu apareço para cantar. O Mito vai continuar. É 22. Beijo, Zenith Silvestre, estou com saudade. Chegando em casa, vou botar as músicas para a gente voltar a se divertir. Já agradeci ao povo de Manaus e a minha próxima viagem será Vitória, no Espírito Santo, de 17 a 21 de março. E eu quero que você me leve para a sua cidade. Eu quero voltar para o norte do Brasil. Eu quero ir para Belém, quero ir para Amapá, quero ir para Santarém, quero ir para
Roraima, eu quero ir para tantos lugares, me levem para a sua cidade. Para isso, mande um e-mail para contato@delposo.com. Esse ano é o nosso ano de luta, é o nosso ano de união. E eu quero estar com você, tá bom? contato@delposo.com. Um grande beijo para vocês, muito obrigado por tudo, pelas coisas maravilhosas, pelas congratulações de aniversário que vocês me deram. Tudo de bom e até a próxima. Fui. Tchau, gente. É 22. É 22.